A gata hipnotizando e o baile hipnotizado. Eu falei que tava bom, mas ainda vai melhorar. É fato. Meu filho vem pra casa, diz que a mãe tá ligando, nós ficou por aí. E a safada, na hora de ganhar baterada, a menina meteu o pé pra casa e mandou um regatinho pra mim. Nós fiquei por aí, nós fiquei por aí, nós fiquei por aí. Eu tava atrás. Vai na marreta do Chapolin, vai na marreta do Chapolin, cai na Chapolin, cai na marreta do Chapolin, cai, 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 cai.